friends, and subjects. Thank you all for coming. We're gathered here to celebrate the unification of Boston and Hartford. One new domain, strong, safe, and united in upholding the masquerade. Tonight, we rewrite the story of the Boston Camarilla. Tonight, we revolutionize our blood supply. A new era is upon us. Raise your glasses with me. Out with the old, in with the new. Let the party begin. Devo pertencer a uma minoria que foi conquistada para os RPGs através de Vampire the Masquerade e não através de Dungeons & Dragons. É possível que a explicação seja simples, seja por um lado o ambiente gótico, que ainda hoje descrevo a todos como os primeiros filmes do Alex Proyas me fazem lembrar, mas também o foco na intriga e nas interações sociais, no universo todo o World of Darkness e, é claro, os poderes sobrenaturais dos vampiros. Tenho um personagem com o qual jogo há 16 anos, ainda que com algumas interrupções, e na última década, e com especial foco na pandemia, tenho estado ainda mais focado como storyteller do que como jogador de Vampire the Masquerade. Diria que não existe universo de RPGs que conheça melhor, e a prova disso são as muitas sessões de verdadeiro proselitismo de Vampire the Masquerade que costumo dar, a tentar provar que esta é a aposta segura para quem quer entrar no mundo dos RPGs. Nos últimos anos, e em especial no pós-aquisição do World of Darkness por parte da Paradox, estamos a sentir um ressurgimento de Vampire the Masquerade em múltiplos aspectos. Seja a nova versão RPG, a amaldiçoada sequela do videojogo Bloodlines, diversos jogos de tabuleiro, que eu já comprei todos, o Battle Royale, que eu detestei, o regresso do segundo grande TCG da história, dedicado a este universo, entre um fulgor que há muito os vampiros e a Masquerade não sentiam. Vampire the Masquerade Swan Song, lançado pelo estúdio Big Bad Wolf há algumas semanas, é a mais recente proposta no mundo dos videojogos. Quem adquiriu este Vampire the Masquerade Swan Song na esperança de aplacar a fome que Bloodlines 2 ainda nos deixa, vai estar muito errado. Sendo óbvio que a componente narrativa de Swan Song é o seu pendor principal, o que seria de uma grande adaptação a videojogo de um jogo narrativo, se assim não o fosse. Há grandes diferenças entre a linhagem criada pelo jogo publicado originalmente pela Activision e este. Vampire the Masquerade Swan Song segue a linha de história interativa e aventura como a Telltale ajudou a definir na década passada, onde as nossas decisões vão moldando o desenrolar da própria história. Mas Vampire the Masquerade Swan Song sofre logo de muitos problemas para o jogador menos versado no universo criado pela White Wolf. Não me oponho a primeiros capítulos in media res, especialmente porque me bastaram poucas línguas de diálogo para perceber o enquadramento da trama que envolve a Camarilha de Boston. As interações entre os personagens logo nos primeiros minutos apresentam as alterações políticas da sociedade vampírica da cidade norte-americana, a mudança de príncipe e os elementos que corregem a cidade. Mas eu conheço Vampire the Masquerade há 16 anos. Já li e reli os diversos manuais diversas vezes. Conheço o universo quase que pela palma da minha mão. Um jogador menos atualizado em relação a este universo vai sentir-se perdido, deslocado, e ainda que a enciclopédia vá adicionando informações de lore que permitam aos novos jogadores enquadrarem-se na narrativa, sinto que o estúdio Big Bad Wolf assumiu a priori que todos os jogadores que comprarem Vampire the Masquerade Swan Song serão experts no universo de World of Darkness, o que provavelmente não será assim tão certo. Outra grande ironia de Vampire the Masquerade Swan Song é a criação dos personagens. Como é que a equipa de argumentistas e a de direção de arte conseguiram estar nos antípodas uma da outra? Se a equipa de artistas visuais criou personagens interessantes, fora dos estereótipos, como uma vampira com um vitiligo e outra cuja fisionomia é ligeiramente acima do peso e como personagem de meia-idade, quebram com todos os estereótipos vampirescos. Mas a equipa de argumento caíram nos clichês habituais. Se algo que uma boa história, em especial de Vampire the Masquerade, tem, é a compreensão de que não podemos ter uma visão maniqueísta do mundo, em que existe preto, branco e cinzento, onde ninguém é puramente boa ou intrinsecamente má.
Na cidade vampírica de World of Darkness sentimos isso. Somos todos heróis, vilões, caçadores e vítimas. Mas Vampire the Masquerade Swan Song teme estabelecer os maiores lugares comuns, fazendo os nossos personagens os óbvios heróis trágicos de uma história de detetives cujo interesse é derreado demasiado cedo na sua existência. A resolução de puzzles para avançarmos na história não contribui para a melhoria do enredo, ainda que a utilização das disciplinas dos diversos clãs seja um elemento interessante não só para os conhecedores de Vampire the Masquerade, mas também dos restantes jogadores. De pior forma, alguns dos puzzles são tão risíveis que se tornam desconexos com a seriedade que o universo traz. Vampire the Masquerade Swan Song não é um mau jogo, mas é um título que impõe uma barreira proibitiva para quem não conhece este universo. Mesmo para quem já joga o famoso RPG The White Wolf há muito tempo, esta história de detetives vampírica mesclada com trama sobrenatural de Faki Alguidar não é das mais interessantes ou originais. E não cria, como o magnífico Vampire the Masquerade Bloodlines criou, uma fome insaciável a quem o joga de conhecer mais aprofundadamente o universo de World of Darkness. E no meu constante proselitismo do modus vivendi e vampírico, esse é um pecado maior do que aquele que condenou Caim e toda a sua prole. What's that got to do with me? Don't you worry about that for now. We have more urgent matters to attend to.